TV Conect Pro está em mais uma cobertura da doutora Leila Gonzaga, que é médica, e está aqui no espaço da Carmen Beauty. E eu estou aqui com a doutora Leila Gonzaga, que está proporcionando esse momento hoje à noite aqui no espaço da Carmen Beauty. Seja bem-vinda, doutora Leila. É um prazer recebê-la aqui mais uma vez na TV Conect Pro. Parabéns pelo seu trabalho com essas mulheres, de estar levando saúde e longevidade para a vida delas. E conta para a gente aí o que é que vai rolar aqui. Se apresenta também para o pessoal e conta aí os bastidores desse evento hoje. Os bastidores são maravilhosos. Eu sou Leila Gonzaga, é médica anestesiologista e também trabalho com termografia médica e algumas especializações como nutrologia. Então, eu vou aqui hoje falar da parte hormonal e a importância dos hormônios bioidênticos na saúde da mulher e também da termografia como inovação e tecnologia. E o que é que você espera hoje dessas mulheres? Qual mensagem você quer que elas captem hoje na sua palestra de hoje? Hormônio é vida, saúde é muito importante. Nós somos empreendedoras e precisamos estar bem para podermos cuidar dos nossos negócios, da nossa família, dos nossos das todas as demandas de uma mulher, né? Mãe, empresárias, além de tudo, esposas, cuidadoras do seu lar, né? Tudo isso, e eu chamo isso de mulher virtuosa. Então, a doutora Leila está trazendo essa oportunidade aqui para você se conhecer mais e saber sobre as novas tecnologias desse mercado que é renovador para você ter mais saúde e qualidade de vida. Muito obrigada, doutora Leila, e excelente palestra para você. Eu que agradeço e muito obrigada a toda a equipe da TV Conect que está aqui conosco para prestigiar o nosso evento e fazer toda essa cobertura, que eu sei que vai ser maravilhosa.